Olá, bom dia para você, telespectador da TV Norte Amazonas. Você que estava acompanhando o Sábado Animado, a partir de agora, muitas ofertas e promoções e, é claro, a tua participação no programa de vendas da TV Norte, programa Aqui Tem. Todo sábado, 15 para as 9 da manhã, eu tô na sua tela para te levar muitas dicas de compras e de economia. Nesse programa, quero te agradecer, viu? Agradecer o carinho, a audiência de todo sábado. Eu tô muito feliz com tudo isso e eu quero agradecer a você. Você que tá do outro lado aí, que é responsável por tudo isso, muito obrigado e aquele abraço! A partir de agora, envia aí no grupo da família, pros amigos, faça uma selfie aí, você e toda a sua família, envia pra gente, nosso número do WhatsApp está na tela, faça como Alice, Adria, Kailane, são essas crianças lindas aí que está aparecendo na sua tela, são telespectadoras do programa Aqui Tem. Um beijo, meninas, e obrigado, viu? Então faça como elas, viu? Envia aí agora mesmo a sua selfie com toda a sua família, tomando aquele café, me assistindo. Faça comigo a selfie juntos, tá? Eu tenho que aparecer aí. Envia pro nosso número do WhatsApp que está na tela. A partir de agora, você vai conferir muitas ofertas e promoções para você aproveitar o seu sabadão e fazer todas as suas compras. Eu estou aqui no Parque Jefferson Pérez, aqui na cidade, aqui no centro, né? Na zona centro-sul da cidade, para te dar, é claro, muitas dicas de ofertas e promoções. Eu estou daqui, mas já já vai pintar muitas ofertas e promoções para você, nosso telespectador. E quer ganhar R$100 em vale compras do Castelo e Materiais de Construção? Muito fácil, viu? É só mandar um WhatsApp para lá, o número tá na tela do Castelo e Materiais de Construção e também o número do WhatsApp do Maná Delivery, valendo uma barca deliciosa. Quer ganhar tudo isso? Então vai participando, vai assistindo e vai fazendo o programa Aqui Tem junto comigo, viu? Agora na sua tela, ofertas e promoções. Bora comprar, bora economizar na tela. A pergunta que não quer calar, como é que está a sua saúde? Como é que está a saúde da sua família e daquela pessoa que você ama? Então, a partir de agora, na sua tela, dica de saúde no Aqui Tem, diretamente do Centro Médico Sanvi. Essa dica de saúde, uma dica super importante para você e toda a sua família. E também vantagens para você não deixar a oportunidade passar. Entre em contato com a gente, com o nosso número que está na tela. O nosso número do WhatsApp também, para você se informar e saber muito mais sobre esse centro médico. Renato está ao meu lado. Bom dia, Renato. Tudo bem? Bom dia a você. Bom dia, telespectadores do programa Aqui Tem. Nessa manhã de sábado, nós temos várias promoções que nós vamos divulgar aqui para vocês, especiais para os telespectadores do programa Aqui Tem. Isso mesmo! E atenção, muita atenção, você que está precisando fazer aquele exame, eu tenho certeza absoluta que aqui é o melhor lugar, o melhor atendimento de Manaus e também tem as facilidades também no pagamento, é uma clínica completa. Hoje nós vamos falar especificamente de algumas especialidades que nós temos aqui, não é isso, Renato? A nossa nutricionista, ela está aqui a seu inteiro dispor para fazer o acompanhamento seu nutricional, fazer a sua grade alimentar, a sua mudança de hábito, uma sua melhoria e a sua qualidade de vida. A nossa clínica também contém a parte odontológica, que ele faz todo o processo odontológico, onde ele faz restauração, abturação, a parte de prótese, a parte de manutenção do seu aparelho. Todo esse serviço nós temos aqui dentro da clínica para seu inteiro dispor e num preço bem especial para você. A gente tem um laboratório completo na nossa clínica, nós temos o próprio laboratório, você não vai ter que sair daqui para fazer seu exame laboratorial. Toda a grade de exames da parte laboratorial, você vai ser atendido aqui na clínica e seu exame vai ser feito aqui em tempo rápido. Agora você diz assim, Emerson, tem mais vantagens para eu fazer, né? Eu e toda a minha família fazer os exames que eu preciso na clínica? Temos. E olha esta vantagem, senhoras e senhores. Essa aqui é fantástica, hein, Renato? Cartão de desconto mais Sanvi. O cartão de desconto mais Sanvi, a gente está fazendo uma promoção que você tem seis pessoas, até essas pessoas, você consegue o cartão Sanvi por apenas R$50 anualmente, uma vez no ano. Você só vai pagar uma vez no ano. Ligue agora para a gente, nós estamos esperando o seu telefonema agora para você adquirir o seu cartão mais Sanvi com desconto de seis pessoas que chega até 70%. A gente estamos fazendo uma promoção especial para o programa Aqui Tem, que em cinco especialidades, essa que vocês viram a gente falar, especial programa Aqui Tem, nas especialidades de clínico geral,
fonoaudiologia, nutrição, psicologia e a sua avaliação odontológica, você vai pagar apenas R$ 40. Apenas R$ 40, promoção especial para os telespectadores do programa que tem. Obrigado, Renato! Aqui tem dica de saúde para você e toda a sua família. Centro Médico Sanvi. Sabadão de muitas compras e economia para você. Eu estou diretamente do Prado Som, aqui na Praça 14, bem no coração da Praça 14, para te dar dicas de compras. Se você, assim como eu, que não resiste uma promoção e também deixar o seu carro equipado com o melhor, você, é claro, tem a oportunidade de comprar, de economizar. Até porque tá chegando o Dia dos Pais, já pensou você presenteando o seu papai? Eu estou aqui com o Léo Prado, uma loja especial hoje, não é isso, Léo? Bom dia. Bom dia, Emerson. Bom dia, amigos telespectadores. Estamos aqui, né? Mostrar promoções para você, amigo cliente. Para quem quiser parabenizar seu pai no Dia dos Pais agora, temos bastantes promoções para você conferir. E aqui no Prado Som, essa loja onde eu estou é uma loja diretamente para picapes, não é isso? O povo que gosta das picapes tem picapes também, então tem os acessórios completos. Exatamente. Tanto picape, peça de reposição, farol, lanterna, retrovisor, para-barro, tudo que você precisar para o seu carro, você encontra aqui. Então, na tela, essa primeira oferta para você, meu amigo. Eu sei que você quer nesse sabadão. Então, vamos comprar. Isso, Emerson. Seguimos aqui com o Roadstar, o MP5. Você que quer colocar, fazer um up no seu som, temos a partir dele de R$ 149,90, certo? Ele é universal, basta você comprar uma moldura e consultar a moldura disponível para o seu carro. Seguimos aqui com o Super LED. Você que quer dar uma incrementada no seu poçante aí, modificar a sua lâmpada, tirar aquele amarelo convencional e colocar um LEDzinho, uma lâmpada mais bonita, temos ela também a partir de R$ 89,90 e consulte os modelos disponíveis para o carro. E temos mais para você neste sabadão. Eu tenho certeza que você vai equipar o seu carro. Exatamente. Seguimos aqui com o SP2230 da Positron. Um rádiozinho para você colocar. Você, nosso telespectador, o QR Code está na tela, você pode aproximar o seu celular aqui pro ladinho aqui, ó, para você seguir o Instagram do Prado Som. Seguir, compartilhar, comentar, mandar pros amigos, né? Porque todo dia tem uma oferta especial, uma promoção para você. Tem página também no Facebook para você curtir e acompanhar todas as nossas ofertas. E o nosso número do WhatsApp. Isso mesmo, Emerson, é 995056718. Pronto, chama a gente no zap agora, tirando todas as suas dúvidas. Eu sei que você gostou, tá chegando a hora, tá chegando o dia, porque próximo sábado tem sorteio. Exatamente, estamos organizando aqui um sorteio para você, amigo cliente, para presentear seu papai, ou então até um presente para você mesmo, né? Pronto, Léo Prado, muito obrigado pela tua participação aqui no programa. Eu sei que você quer se presentear, Dia dos Pais está chegando aí. A loja fica aqui no coração da Praça 14, na Avenida Visconde de Porto Alegre. Isso, Rua Avenida Visconde de Porto Alegre, número 1572, no coração da Praça 14. Vem pra cá você também! Eu vou repetir, viu? Forma de pagamento. Parcelamos todos os cartões em até 10 vezes sem juros e no Avancar em até 4 vezes sem juros. Agora é contigo! Vem pra cá, vem comprar e economizar. Ah, e tem um detalhe, se vier hoje, vale comprado e diga assim, ó, vim no programa, vim no Aqui Tem. Exatamente, vamos dar um bom desconto e você vai ser sempre bem atendido aqui por nossa equipe. Vem tomar um café, vem tomar uma água e vem equipar o seu carrão. Dica do Aqui Tem Prado Som. Hoje é sabadão, no próximo domingo, sem ser amanhã, no próximo domingo é o Dia dos Pais. Para você que está pensando em presentear o seu pai, dá algo diferente, né, que vai marcar a vida do seu pai, compra um acessório para o carro do seu pai ou para a lancha, que também nós temos essa novidade aqui. Exatamente, você que tem sua lancha, seu jet ski,
até próprio UTV, nós temos também a solução aqui de um alto-falante, um amplificador, um sub, para você customizar. Na hora que estiver no Rio ali, escutar um bom som, ter uma boa iluminação também na lancha. Maravilha! Endereço! Rua Visconde de Porto Alegre, 1572, no coração da Praça 14. Aqui no Prado Som, você gostou? Tenho certeza que você gostou, mas tem muito mais. Sabe por quê? Porque eu deixei essa última oferta e promoção pro final. Já imaginou comprando 4? Eu não falei nem 2, nem 3. 4 tapetes. Fala esse preço. Dá até vergonha de falar. R$29,90. 4 tapetes, você leva o tapete universal para o seu carro. Esse que você está vendo na tela, R$29,90. É por isso que o Aquitem está aqui, que é o controle de qualidade neste sabadão. Você gostou, né? Tá precisando, tapete rasgado, tá velho, tá precisando trocar, R$29,90. Esse tapete que você está vendo, essa é a dica do Aquitem. Léo Prado, muito obrigado pela tua participação aqui. E olha, tá vindo aí sorteios, viu? No próximo sábado tem sorteio. Isso, estamos trabalhando para um sorteio no Dia dos Pais agora, para agradar você, amigo cliente. Pronto, brigadão, meu amigo, e um sábado de muitas vendas e muitas vitórias e conquistas. O Aquitem é isso, viu? Quer comprar, quer economizar? Assiste a gente. Prado Som, aqui na Praça 14. Bom demais, né? Obrigado, viu? As participações estão chegando aqui, os quatro cantos da cidade e também interior do Amazonas. Muito obrigado. Vamos juntos nessa audiência, nesse sabadão. Juntos no programa Aquitem. E agora mesmo a sua selfie. Faça uma selfie aí, você aparecendo. Envia pra gente, o número está na tela. Esse é o nosso número do WhatsApp, tá bom? Lembrando que tem sorteios hoje no programa Aquitem. R$100 em vale-compras no Castelinho Materiais de Construção. E uma barca deliciosa, maravilhosa e completa, perfeita, hein? Lá do Maná Delivery. Então fica assistindo o programa Aquitem. Vou para o intervalo comercial. Daqui a pouco a gente volta com ofertas e promoções na sua televisão.